José da Cunha Betancourt é presidente da Filarmónica Recreio dos Artistas há 25 anos consecutivos, colocando-o assim na lista daqueles que mais tempo desempenharam tal função na Ilha Graciosa e, quiçá, nos Açores. Os músicos, direção e regência não deixaram passar a data despercebida e, num dia normal de ensaio, quiseram homenagear aquele que tem permanecido no cargo de presidente, sempre em prol da cultura e musicalidade da Graciosa. Foi com muito sacrifício, nas palavras do ainda presidente desta banda, que conta com 102 anos de história na Graciosa, e também foi com muita persistência que recuperou a Recreio dos Artistas numa fase negra da vida desta instituição. Hoje, sente-se orgulhoso do trabalho que levou a cabo, referindo também que têm sido mais os anos de sofrimento do que os anos de alegrias. Sr. José, 25 anos de liderança, digamos assim, consecutivos. Hoje, como é que é possível chegar-se a estas bodas de prata? Ora, é o amor à camisola, como se costuma dizer. Pois isto foi um projeto que ninguém quis pegar, porque a Filarmónica estava fechada, as dívidas não eram muito pequenas e andaram aqui em Assembleias Gerais e não queriam. Depois andaram para a minha casa, o que é que devia vir, e eu lá disse um dia que viria, mas se a direção fosse escolhida por mim, e assim foi, até hoje tem sido sempre escolhidas. Depois isto foi tirada do fundo do poço, como se costuma dizer,
e pô-la cá em cima é um orgulho. E como é um orgulho, é um amor muito grande. O balanço é positivo, mesmo com todas as dificuldades encontradas. Não só com a escassez de diretores que queiram realmente dar apoio à banda, mas também com a entrada e saída de músicos, ressalvando neste último parâmetro que os músicos devem demonstrar mais amor à camisola, segundo referiu José Bettencourt. Olha, o balanço é muito positivo. É muito positivo porque ter ela de nada e ela está no ponto que está hoje, estou muito orgulhoso disso. E oxalá que os vindores a consigam manter por mais 25, 30, 100, 200, por aí fora, porque ela atingiu um nível e a pena não está ainda melhor. Mas para estar melhor, precisava que os executantes criassem muito amor a isto. E quanto mais eles gostarem disto, mais vão estudar, mais vão dignificar a Filarmónica. Ela está num, para a ilha, está muito, está boa, mas eu ainda queria muito mais. Olha, eu até julgo que normalmente quando há eleições, que há sempre três ou quatro que pensam em fazer lista, mas que não chegam a chegar a votar. Porque também é bom que apareçam e que até que tomam conta disto, que é tempo de isso acontecer. Mas isto não é da maneira que muita gente julga. Tem tido algumas alegrias, mas tem sofrido mais do que tenho tido alegrias. Porque chegar ao dia de ensaio e na ver a maior percentagem dos músicos num ensaio, nós sofremos. Chegar a um dia de uma tocata e está à espera que chegue este e aquele, e muitas vezes alguns não chegam, estamos a sofrer. De maneira que ainda agora eu dizia alguém que são mais sofrimentos, eu não quero dizer desgostos, mas sofrimentos. Desgostos também há, que há pessoa que sai e depois até passa por mim e já nem fala, né, sem ter motivo nenhum explicado nem nada. Quer dizer, a pessoa não quer tocar, não quer, isto ninguém é obrigado a vir. E eu hoje, com o tempo, já são 25 anos, e já digo, antes de ter 40 a gostar e a tocar, que até 60 que não estão a gostar disto, e é que os 20 muitas vezes estão a escangalhar os outros 40. Para terminar, Sr. José, com certeza, para além da sua família, que é a sua família, esta foi uma segunda família, e falava aí do sofrimento, tem a ver também com isso, com a preocupação desta outra família. Eu costumo dizer que esta é a minha segunda casa, porque eu largo tudo da minha casa, a minha casa pode esperar tudo, esta que não pode, mas da minha casa pode esperar tudo. Eu aqui faço tudo. De maneira que condutor tanto ano, agora que tenho aqui um que está naquele projeto de recuperar, é que está aí condutor, mas quem era condutor era eu. Muita gente, ainda agora disseste que, evidentemente, que há uma direção, não é? Todas as vezes há uma direção. O que tenho é que muitas vezes são diretores, mas nem todos vivem isto. Existe mais responsabilidade. Exatamente. A pessoa tem que viver. Se não viver, venha aqui à reunião e tal. Não, mas é que não há ensaio que não esteja aqui. Não há festa que não esteja aqui. Não há festa que não vá a percussão e até cadeiras e tudo vai daqui. É tudo na minha carrinha, sempre foi. Não é só ser diretor ou presidente no papel, é preciso também ser no ativo, na prática. Eu vivo isto e por isso acompanho tudo. Acompanho tudo. E para te falar aqui agora, eu estava até amanhã de manhã a contar coisas, que tem sofrido muito, coisas que se sofre muito. Também um dia que se vai fazer um concerto e corre bem é uma alegria, não é? De maneira que, mas há mais sofrimentos, que há mais ensaios que há concertos. De maneira que, mas ela está bem encaminhada e é o principal. Estou alegre por isso. O presidente desta banda contou com honras musicais, entre elas o hino da Filarmónica Recreio dos Artistas, seguindo-se o bolo de aniversário. Algumas ofertas
e um beberete oferecido aos músicos e aos elementos da direção presentes. O futuro será feito com outras pessoas, com certeza, mas o nome de José Bettencourt nunca passará despercebido, ou nunca será esquecido, pelos corredores da Filarmónica Recreio dos Artistas. São 25 anos de história que se confundem naturalmente com a cultura musical. José Bettencourt faz as bodas de prata. É, neste momento, o presidente ou diretor mais velho no ativo na Ilha Graciosa. Uma idade respeitável e que merece, com certeza, a consideração de todos. Tiago Correia, ATC.F Informação, Canal Arte Medina e a GRWTV a festejar os 25 anos de José Bettencourt, na frente da presidência da direção da Filarmónica Recreio dos Artistas.